Se inscrevam no canal de Universo, deixem o like e compartilhem. Ah, ainda tá com força, viu? Ah, graças a Deus, eu ainda pego ele, mas faz sem agora mesmo. Não faz sem não. Hoje eu tô sem pegar peso não. Só tirasse muita folha de palma, não foi? E tinha que ver o corte baixinho. Tá vendo? Pia como é o nível, assim. É desse jeito. E a outra já vem danada. Só adianta plantar a palma se botar estrume. É, e aqui já é estrumado. Mas eu vou danar lá embaixo. Lá embaixo não é estrumado não. Opa! Tem o quê? Então, tem uma barragem. Ah, não tem uma barragem, tem água ali. Tem, água lá tira o ano. Mas isso com parcela, qual foi o ano? 2012. 2012. Mas tu não mora lá por quê? Porque tem um morador lá. Ah, sim. E eu vivo correndo pra cima e pra baixo. É tão complicado esse negócio de morador. É. Não é? Mas minha sogra que mora lá. Ah. Tá certo. Mas o povo não diz que família nem retrato, né? É. Ele só faz dizer, é. Pô, você só trabalha no mundo pra ajeitar as coisas pra tua família, né, Dinho? Assim, eu, meu canal é pra ajudar não só a família, não. É, na verdade, eu não ajudo nem minha família, não ajudo. Eu ajudo mais o povo de fora. É. O povo doente, sabe? É. Eu tento ajudar o máximo que eu posso. Gente com câncer. É mesmo. Quem não tem onde morar. É mesmo. Mas no futuro eu vou ajudar muita mais gente, muito mais. Só abaixa o canal crescer. E quem puder, gente, compartilhar esse canal pra crescer cada vez mais. Viu? Aí a borregada, para vender todinho, o rapaz vai dizer o valor, já. E tá servando. É para vender todinho, né? É, é. Tem 50 bichos desses aqui. Aí ele tira os gordos, vende, larga comendo os outros. É. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11, né? É. Espera ele chegar, né? Ele vai vir ali. Vai, tá chegando. Tá com baitinha porca aí. Vendeu tudo, bacurinho de xingia. Ele só compra tem... e vende, compra e vende, né? É, ficou com essa porca. Vem lá, essa pacífica vai pra lá. E de mim vai de capim. Pra que esse arame na venta da porca? Pra não furar, pra não arrumar a seca, quando é de seca. Sim, que é ladrona, né? É, agora parei de arrumar não. Acho que já apanhou assim, não foi? Foi, já apanhou assim. E é, Venezinho, quando ela tem essa arama aqui... É, não fura não, não fura não, porque ela... Isso tem força demais na tromba. Aí dói quando ele fura. Dando na tromba, levanta pra cima. Porque em boi eles botam também boi, né? É. Mas o boi já é pra dominar ele fácil, né? Exatamente. Tu já botou alguma argola em venda de boi? Já. Eu tenho mais. Olha, capa de faca, que já acabei de falar. E matar boi manso. Nem vende, nem mata. Põe. E que se eu vender a você, uma hipótese que eu estou fazendo. Você é machante, vai matar. Já vai vender para outro que mata também. E saiu o verso em Jaçanã do fazendeiro. Que mata o boi manso. Trabalha todo tempo na canga, nesse ali. Um tira outro boi, tu tira outro boi, tu tira outro boi. Menino, deixa eu tirar água esse todo. Não tirar água todo. Dê boi e dê água todo, dê de comer. Não faz isso não. Quando não tira outro boi, tu tira outro boi. O touro ficou naquelas condições. Show. Aí eu não gosto não. Eu trato, eu devo o tempo todo de tratar meus bichos. Vou entrar para a roda aqui um pedacinho com a carroça na garrota. Vou trazer dois feixes de capim. Eu não pego os feixes, não. Eu corto o capim aqui, boto a carroça aqui, boto a corda dentro da carroça. Pego o feixe, não. Boto de moinho em moinho. É.
Aí passa a noite comendo, mais o dia comendo. Trato mesmo e todo mundo tem que tratar dos bichinhos. Para criar e não tratar, meu menino faz do mesmo jeito, o Beto. Faz do mesmo jeito. Aí não dá certo não, nem para Deus nem para cabo. Dá de comer os bichinhos que tem fome. É. Isso aqui, isso é hora de usar. Ou me dê uma bacia dessa. Me empreste uma bacia, uma lata dessa por lá, a porca. Eu digo, não, não empreste não, leve, papai. Eu trouxe, vai trazer para papai. Mas não paga mais, né? É, mas... Ele paga aquele milho ainda que ele pegou com tu? Exatamente. Ele paga não? Não, não. Aí tu perdoa logo, né? É, eu doei, não quero não. Meio trabalhador, né, ele? O bicho está com fome. Deus está vendo o que o capa faz. É. A gente tem que trabalhar, zelar os bichinhos aqui, né? Zelar. Ela já está doida, já tá precisando do repertório. Está escutando, né? Sou experiente. Está escutando. Ela olhou para cá e tirou a vista, não foi? Ó. Tá só com o rabo do oi para tu, viu? Aí no carro. Paredeirão. Paredeiro, pariu. Isso é laranja, acho que laranja. Faz um pouquinho lá, Vamos pegar o pra botar pro bagulhinho. Alô, boa. Ó, gente, esses borregos é pra vender, É pra vender. Aí vem a gente vai mostrar aqui os borregos. Pode vai empurrar mais, empurrar. Será que dá pra carregar um, né? Ou não? Não. Venezinha, mais presta. Ele? Oi? Tá botando pra fora que não tá fazendo com o meu velho, não. É. Tá dando com o meu burreco, três no dia, só dá um. Tem que dar três, né? Ô, Venezinha. Oi. Vitor, fecha aqui, Vitor. É pra engordar o meu, Vitor. Aí, sabia que ele tá bem rico. Tem carne, tem um rio, cabelo, tem um todo. Tudo os outros. Ô, empregado acolá, aquele dos pacos, eu só vou querer essa semana. Ele não sabe tanto comer. Ele viu. Esse aqui também não vou querer, não. Vou dispensar. Esse sim. Aí, é que eu acabo de. Esse homem é rico, que é danado, porque tem um rio, tem lá, tem fogo, tem. Onde? Qual a melhor borrego? Oi. É? É o quê? Eu vou botar todos aí pra fora. Porque não tá fazendo meu queiro. Qual a melhor borrego ali? É um roxo que tem aqui. Esse borrego é muito. Esse borrego. Ele tem uma raça da mulher. Agora ele não é da top não. Ô. Esse aqui. Tu vai vender tudo, moio? É tudo. Mas esse que dá pra reprodutor ali, esse santo nele, tu pede quanto nele? Tô pedindo, responda aquele ali. Esse... Responda. Esse aqui, né? Tem que comer assim. É um burrego ainda. É, não tô acredito. O carneiro bom danado pra raça aqui. É. Tá barato, traz responda. Esse outro é bom, porque esse produz mais, viu? Esse toque produz mais. Mas esse aqui tem mais. Ele foi um monte isso aqui. Os cabos de por aí, eu cabo ali com a cachorra da mulher. Ele não vai dar nenhum desses pro senhor comer torrado, não? Eu vou dar não, ele é churrinho que é bem. E ele carregou mal o milho do senhor, não foi? É. Carregou mal o milho do senhor. Carregou resíduo, carregou milho, carregou treio. Ele fica dizendo, vou me empresta aí um caneco de milho, né? É. E não devolve. Me empresta aí, mas pronto. Já era. Mas ele diz quando dá pra tudo, aí não importa não. E aí? Uma borregada dessa, quando for com 30 dias mais, tá tudo gordo. Tá tudo gordo, né? Eu vou correr. 9, 11 bichos, tem 11 bichos. Aí tem 11. Quanto resto comer aí? Tem 11 bichos. Sim, aí, teu telefone? 93 95 1656. 1656. É.
filmando muito ele não, gente, que ele é encabulado. É, tá o bicho criadinho, é o rio. É, eu também digo. Abençoado. Olha, três troços bons de se criar aqui no Nordeste. É vaca leiteira. Três troços bons de se criar aqui no Nordeste que eu vejo. É vaca leiteira, ovelha e cabra leiteira. Pronto. Não, a cabra não digo não. Mas é também. Eu já tirei muito leite de cabra. Duas já tenho e criei, meu irmão. Mas o gado e a ovelha... Não tem igual não, né? E a galinha. Dois borregos bons, né? Esse. É, no topo aí, ó. É. É, dois borregos bons. Aí, no caso, esse aqui é 300, né, ó? É. Esse aqui é 300. É tão gordo, né? Mas aí o cara vai ligar pra tu aí e tu... Eu usar... aqui, é. Tu vai mostrando as fotos, né? É. Esse vermelho é muito bonitão, esse. É. Não caiu a lã mesmo, né? É, porque tem gente que só quer Santo Inês se for preto. Eu vou pro Oliveira. Eu mesmo, também. Eu quero o tamanho do bicho. É. Pra mim, resíduo de animal é peso. É peso. É verdade. É, não pode deixar eles entrarem pra dentro não, se não caga dentro, aí não come. Olha que borregão, gente. Borregão bom ali. E qual é o outro dobro que tu dissesse? Esse troncadinho aí, né? É quanto cada um desses? Eu dou 280 esse daí. 280, né? Mesmo, eu não sei se eu vá, mas só se eu reitero. Bom mesmo, isso. Não, olha, eu já E olha esse santo meio. É um burrego ainda. É? Tu vai vender ligeiro com os cavalos no vídeo. R$300? R$300. Pra reprodutor é primeiro, viu? Aí. Tu não sabe quantos meses mais ou menos tem, não? Tem uns 6 meses, né? Eu acho que não tem nem estudo. Eu acho que não tem estudo, não. Porque essa raça cresce muito. Tem estudo, não. Mas eu não tenho, não posso andar. Tem a carroça. Tá, vou pra dar não tem tábua. Não, só presta o cabo andando montado que tem um assento, né? É. Mas não tem. Eu pago a lua pra ele botar na carroça. Aí. Né? Ela é muito de giro. Aí eu não acompanho, não. A perna não dá mais, não. Ele disse, Luan, comprou uma vaca pra tirar leite porque não tava aguentando mais a quadratura, não. E ele tá com uma vaca em casa, né? É, tá com nenhuma. Tem uma paparinha agora. Tem uma parede. Ei, isso é teu cavalo, né? É. Pode mostrar aqui? Amei, Marco, tá aí. Ô! E o qual? Quer que fosse cavalo? Não, não quer cavalo. Como é o nome desse cavalo, Luan? Se fosse cavalo. Hop. Hop? É. E esse burreco, presta ou não presta? Esse burreco, meu irmão. É, eu vi a égua cega ali. Vi? É a gorinha, né? Boa, tá bonita. E como eu cheguei perto, ela nem me viu mesmo, não. Vê não. Essa mexe só azulinha. Assim, agora sim, você de longe. É. Olha lá, bagulhinho. Essa placa. Pode tirar toda a bagulhinha. Aqui é tudo neto também, que isso aqui é mais encabulado. É Fabinho também, Fabinho. Não. Fabinho não gosta de ser filmado, não. Viu o carro, não? É. Vai dirigir? Ele disse que esse carro não presta não pra dirigir, não. Ele não conta não esse carro, não. Hã? Ele não tá conseguindo, não. Tu acha que ele sabe dirigir ainda? Mais um, vai pra outro lado. Tá em marca. Ele... Ei! É que o carro não conta, não, gente. O carro tá meio fora de tempo. Ah, vai até nadinho mesmo. Cuidado na porteira! Se inscrevam no canal de Universo, deixem o like e compartilhem.